um sonho trabalhar na Fundação Bradesco. Está mudando a vida de muitos alunos e de muitos professores também. E começar aqui com essa equipe, com essas crianças, me deu assim um novo olhar sobre a vida. E isso é indescritível, tanto pessoal quanto profissionalmente falando. A gente percebe assim a gratificação, o valor que eles dão a essa escola. Que eu vim a cada dia, eu vou regar essa semente. Mesmo que eu não conseguisse ver assim, naquele momento, esse desabrochar. Mas assim, lá na frente, né, a certeza do desabrochar. Eu acredito que o maior valor, o que a gente mais recebe, não é salário, não é benefício de vida, nada, mas é a retribuição que essas crianças dão para os funcionários que trabalham na Canoanã. Por isso que educar é transformar para crescer. Porque sozinho ninguém consegue fazer nada, mas unindo forças a gente consegue mudar muita coisa. Dando oportunidade, dando orientação, eles têm um futuro brilhante pela frente. Quanto é maravilhoso estar nesse meio, estar contribuindo para as pessoas que vêm estudar nessa escola. É um privilégio, né? Muito maior do que essa relação de trabalho. Eu sinto muita honra de fazer parte, né, dessa grande família que é a Fundação Bradesco. Não tem nada mais mágico do que ver uma criança mudando assim, na sua frente, dia a dia. Né? Você percebendo a forma como ela muda o seu comportamento, a forma dela pensar, a forma dela agir em função daquilo que você diz para ela. Bom demais! Muito bom! Eu posso dizer tranquilamente que eu e muitas pessoas da produção, nós colocamos nosso coração nessas histórias. Uma das coisas que mais me impressionou nesse trabalho foi o olhar dos professores, o olhar de orgulho, de realização que esses professores têm por esse projeto, né? A vida deles. Acaba afetando você de uma forma, a sua forma de ver o mundo, de ver as coisas, né? Realmente importante, acho que todo mundo, toda a equipe estava num espírito de cooperação e de superação. O grau de responsabilidade junto, mas estar com criança perto é uma energia muito boa, é muito bom. Uma lição de vida do que esses educadores fazem para essas crianças, assim, né? Tão magnífico, né? Muitos alunos hoje estão pelo mundo, desde criança, começou na Fundação, hoje está no Japão, a menina que está no Canadá, é um projeto tão verdadeiro. Enfim, olhamos a educação como mais um ponto favorável para melhorar o nosso Brasil. Foi ótimo. Faria tudo de novo. Estou extremamente feliz em participar. É com muita alegria que eu digo. Eu sou professora da Fundação Bradesco. Muito obrigada. Thank you.
Eu quero ser um tijolinho na construção contra a violência. Eu posso esquecer que eu perdi minha filha assassinada? Eu literalmente troquei o luto pela luta. Caos crescente. O planeta é uma grande favela. O homem continua desumano. Tudo parece sob medida para dar errado. Mas há utopia. Loucos insistentes acreditam na transformação. Somos afro-reggae. Trocar o fuzil pelo berimbau. Derrubar todas as fronteiras com explosões de vitalidade e alegria. Das ruínas fazer nascer a liberdade e o orgulho de ser o que se é. Somos afro-reggae. Lutar pelo lado certo da vida errada. Por uma vida sem lado. Vida inteira de pessoas inteiras, porque ninguém precisa ser o que não é. Somos afro-reggae. Lutar, mesmo só. Porque ninguém está sozinho. Conexões humanas, conexões urbanas. Se tinha tudo para dar errado, por que está dando certo? Somos afro-reggae. Salve a arte que nos salva no meio da guerra. Tráfico da liberdade e da militância cultural. Mudar a vida das pessoas para mudar as nossas também. Salve a arte que nos salva. Somos afro-reggae, porque nenhum motivo explica a guerra.
Thank you.